Meu nome é Eduardo Allen, tô trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom, pessoal, a Samsung, ela tá querendo lançar um aparelho novo, que é o Galaxy A70s. Todo mundo sabe que tem o A50s, tá? Mas eu não sei se foi trazido aqui pro Brasil, mas todo mundo sabe que tem o A50s, que exclusivamente ele tá até recebendo o Android 10. Aí, tá? Eu vou estar deixando o link aqui na descrição pra você poder estar conferindo esse vídeo, caso você não viu. Ok, pessoal? E vou mostrar pra vocês aqui. Sobre esse novo aparelho da Samsung. A Samsung não tá parando na linha A, tá sempre aí lançando os aparelhos novos. Vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Tô no canal Tech aqui, ó, site do canal Tech, obviamente. E tá aqui, pessoal, Galaxy A70e, né? No caso é o A70e, pessoal. Perdão, falei A70s, né? Na verdade, o A70s já existe. Aí, como vocês podem ver aqui, ó, Galaxy A70e vaza em imagens e revela visual mais simples que o A70 e o A70s. Isso é meio estranho, era pra ser mais premium, né? Mas tudo bem, vamos ver a ficha técnica, né? Se tá divulgado. Ao que tudo indica, a Samsung deve seguir a mesma estratégia adotada em sua linha Galaxy A de smartphones em 2019. Também agora em 2020, de acordo com informações do conhecido Liao Steve, né? A fabricante coreana pode anunciar em breve um novo membro para essa família, o Galaxy A70e. Bom, faz sentido, né? Porque sempre linha é um pouquinho mais básico, mas que não perde aquela estrutura de hardware potente. Como todo mundo sabe sobre o Galaxy S10e. Ele é o Galaxy S10e, né? Ele é bem simples, mas é extremamente potente, né? Dragon 855, enfim. Apesar de a publicação não ter tido acesso, a muitas informações técnicas do dispositivo, é possível observar pelas renderizações alguns detalhes importantes da ficha técnica, como a entrada de 3.5mm para fone de ouvido, isso é muito bom, e a doação para a porta micro USB no lugar da USB-C. Como assim, Samsung? Aí não, hein? Não tô gostando. Galaxy A70e terá foco diferente dos irmãos mais velhos, né? Caso os vazamentos sejam verdadeiros, o Galaxy A70e terá visual mais simples em comparações aos seus irmãos mais velhos, o Galaxy A70 e o A70s. E terá como público-alvo pessoas com menor poder aquisitivo e possível notar também um leitor de digitais na parte traseira, próximo a uma cama traseira tripla, né? Segundo o OneLex, né, desculpa meu português, né, vamos falar assim, o display do Galaxy A70e terá 6.1 polegadas e não deve ser do tipo AMOLED. What the fuck, como assim? Para baratear o custo-benefício, né, as dimensões do aparelho devem ser 156,8 × 76,45 × 9,35 mm ou 9,45 mm, sabe, pessoal? Incluindo aumento de câmera traseira, e os alto-falantes ficarão posicionados logo à direita da porta USB. Ainda não há nenhuma previsão, né, de quando o aparelho será lançado aqui no Brasil e no resto do mundo. Lembrando que no final de janeiro a Samsung liberou por aqui o Galaxy A51 e a 71 no Brasil, com preços a partir de 2.200, né, que no caso é 2.199, que é 2.200. Deixa aqui nos comentários o que você achou do Galaxy A70e. Eu particularmente não me interessei nesse aparelho, mas vamos ver como é que vai ser o valor dele, como é que ele vai sair, né? E é isso aí, pessoal. Lembrando que é sempre importante você estar comentando aqui nos comentários a sua opinião. Comente o que você achou do A70e. Lembrando que é cada um respeitando os seus amiguinhos, tá, pessoal? E por favor, passa no canal secundário Android Sempre com Android Ali. O link tá aqui na descrição, ó, pessoal. Por favor, velho. Por favor. Se inscreve lá. Obrigado. Tamo junto. É nóis.